Amanhã de hoje, o nosso repórter Maicon Rios conversou com Francisco Teixeira, né, conselheiro tutelar, conhecido como Chico Gol, aqui no município de Itapajé, seguindo exatamente aquela temática do que abordamos ontem no nosso Jornal Integração, o Ministério Público, né, emitindo exatamente uma recomendação para que em até 72 horas a energia lá do Conselho Tutelar fosse restabelecida pelo governo municipal. Ontem nós ouvimos o secretário da Assistência Social aqui do município de Itapajé, o João Ayrton Alves, né, falando exatamente dessa ação por parte do governo municipal, no intuito exatamente de fazer com que essa energia possa ser religada, possa ser restabelecida na unidade. E a conversa do Chico Gol com o nosso repórter Maicon Rios foi exatamente para que o conselheiro tutelar pudesse, em nome, obviamente, de todos os membros que compõem atualmente, né, os quadros do Conselho Tutelar, pudesse destacar até que ponto, né, essa falta de energia, essas dificuldades enfrentadas afetam diretamente a atividade, né, do Conselho Tutelar aqui do município de Itapajé. Vamos conferir. O Conselho Tutelar de Itapajé tem pelo menos 2 meses que se encontra numa sede em nova localização, aqui no centro da cidade, na Avenida Juvenal Barreto de Matos. Eu converso com o Chico Gol, que é o coordenador do colegiado Conselho Tutelar aqui de Itapajé. Chico Gol, nesses 2 meses em que vocês aqui estão nesse prédio, sem energia, quais são os principais serviços que são afetados por essa falta de energia no trabalho dos conselheiros? Boa tarde. Boa tarde, Michael. Boa tarde ao Clésio, todos que fazem o Jornal Integração, bem aos ouvintes, os internautas. A nossa situação ainda continua lamentável, né? Nós temos um compromisso com a sociedade, uma responsabilidade imensa na área da infância e juventude, e a gente vem sofrendo nessa situação já há cerca de quase 70 dias. A resposta que nós obtivemos do secretário é que tudo está sanado, e agora nós estamos aguardando os manifestos daqueles que têm competência para isso. O Ministério Público, ele entrou em contato comigo, em especial sexta-feira passada, e após esse contato veio a recomendação das 72 horas para que fosse providenciada a religação, né? E até o presente momento continua desligado. O prejuízo é, nós não temos como conceder as respostas aos órgãos que fazem os acompanhamentos, que tomam as providências para sanar as situações de violação de direitos, e com isso nós estamos atados ainda por conta dessa situação. O colegiado vai se reunir na sexta-feira, né, o dia que nós temos, onde nós sentamos o colegiado para discutirmos pautas e vermos qual meio nós vamos utilizar para na próxima semana dar respostas ao Ministério Público, ao Poder Judiciário, conforme as condições que foram ofertadas a nós enquanto não se resolve esse problema, Michael. Chico Gol, diante dessa situação de estar num ambiente que não tem a menor condição de trabalho, não tem uma água para o servidor consumir no local, não tem uma energia que vocês possam nem ter acesso à internet, o que de fato vocês fazem aqui nesse prédio? Nós estamos recebendo as situações, né, as solicitações do Ministério Público, também recebemos algumas violações e estamos colocando em papel. E aquilo que está ao nosso alcance, como algumas viagens, nós estamos conseguindo sanar, né, a gente está conseguindo sanar as questões de viagens, fazer algum acompanhamento de criança e adolescente em outros municípios. Mas a nossa maior preocupação é dar aquelas respostas das visitas ao Ministério Público, né, ao Poder Judiciário também. Nós temos o CAR à disposição, o secretário disponibilizou um computador para nós na Secretaria de Assistência Social. Mas o empecilho é porque nós temos uma rede onde fica armazenado todos os casos e nós não temos acesso a essa rede para que a gente possa acompanhar os casos. Para isso, mesmo a gente tendo acesso à rede, os casos ficam aqui no Conselho. Então a gente se deslocar até a assistência e voltar para ver o caso é bem complicado. Até são muitos casos, não tem como a gente identificar porque eles são numerados, e só tem como identificar esses casos através da rede, porque você já coloca o nome ali da criança, né, que sofreu alguma violação, e já vai abrir o caso e a gente vai identificar onde se encontra. Enfim, nós vamos sentar sexta-feira para vermos o que nós iremos fazer a partir da próxima semana, até porque está acumulado ali mais de 50, acredito, mais de 50 ofícios em resposta ao Ministério Público sendo aguardado. Então, a nossa maior preocupação no momento é dar essas respostas ao Ministério Público com meios de visitações e responder esses ofícios. O Conselho disponibiliza de um telefone para contato, há um número e que tenha sido fornecido para que
vocês pudessem trabalhar para que vocês possam se comunicar com a população? Sim, sim, eu, de fato, né, há 20 dias atrás eu já tinha disponibilizado o número, né, em outra entrevista à Rádio Atitude, o número foi concedido, o smartphone, nós também estamos atendendo agora por via WhatsApp, tá bom? Se qualquer pessoa quiser entrar não tendo como ligar, pode deixar lá a mensagem no WhatsApp que vai ter as respostas obtidas. Se quiser deixar denúncia também, a gente está com o celular agora à disposição da comunidade. O contato é o 91726852. Permanece o mesmo número, né? Ele agora com a opção de WhatsApp. Agradeço ao Xugô pela sua entrevista ao Jornal Integração e deixa à vontade para as suas considerações finais. Estamos aí à beira de um processo de escolha, a gente viu as dificuldades que está tendo, não é somente 8 candidatos. Hoje vai sair o resultado, pode acontecer de nem os 8 ter passado. Nós estamos aguardando, né? Era 9, mas o pastor Jericó faltou lá, né? Ele não teve presente, só ficou 8 no dia. E a gente está aguardando o resultado. Espero que dias melhores venham, né? Que o Conselho Tutelar venha, de fato, ser reconhecido a sua importância em meio à sociedade. Uma boa tarde. Repórter Maicon Rios para o Jornal Integração. 12 horas e mais 12 minutos, agora já são 12:12, tá aí, portanto, o Francisco Teixeira, né, nosso amigo Chico Gol, conselheiro tutelar aqui no município de Itapajé, nessa conversa que teve com o nosso repórter Maicon Rios, né, e como o Chico disse aí, que dias melhores possam vir. Eu acho que a única situação que pode resumir o conselho tutelar, né, essa instituição, é exatamente uma situação, ou que pode resolver, né, melhor dizendo aqui, a situação do Conselho Tutelar, é a partir do momento que as nossas autoridades, elas possam passar a ver o Conselho com a importância que esse órgão de fato tem para a nossa sociedade. Não adianta você simplesmente dizer que o Conselho Tutelar é importante, não adianta simplesmente dizer que o trabalho desempenhado pelos conselheiros tutelares aqui no município de Itapajé é importante, se na prática, né, o governo municipal, e aí repito, não estou falando somente de agora, a gente conhece a situação do Conselho Tutelar de muitos anos aqui no município de Itapajé. As dificuldades, embora em algumas situações elas sejam diferentes, mas a grande maioria, né, dos relatos dos problemas enfrentados pelo Conselho Tutelar aqui no município de Itapajé e os seus conselheiros são basicamente os mesmos, ano após ano, gestão após gestão. O que falta de fato é um governo, né, um gestor que de fato atente para a importância, acima de tudo, independente de quem sejam lá os seus membros, independente de quem sejam as pessoas que estejam lá, mas atente para a importância do órgão, da instituição Conselho Tutelar e esse trabalho de garantia dos direitos das crianças e dos adolescentes aqui do nosso município. Quando tiver essa mudança de mentalidade, essa mudança de percepção e passar exatamente a ver o Conselho a partir do prisma da importância, né, que esse órgão tem para a nossa sociedade, acredito que essa equipe vai ter condições realmente melhores de trabalho. Né? Essa situação da energia, o João Ayrton já falou, as contas estão todas pagas, está tudo sanado, não tem débito relativo à assistência social, a pasta da assistência social não tem. No entanto, a prefeitura municipal, né, o governo municipal como um todo, ele tem débitos junto à Enel. E não adianta somente a assistência social pagar as suas contas como fez. Mesmo com tudo isso pago, a Enel insiste em não fazer religações ou novas ligações enquanto a prefeitura municipal de Itapajé não pagar o que deve à fornecedora de energia. Tá certo? Então essa é a situação. Mas o que é de respeito, o que diz respeito única e exclusivamente à assistência social, está tudo sanado e o João Ayrton já mostrou essa documentação. Cabe tão somente ao governo municipal, né, a gestão como um todo, resolver as outras pendências que são exatamente correspondentes a outras pastas, a outros prédios públicos, né, que pertencem, portanto, à Prefeitura Municipal de Itapajé.